pegada na lateral. Solta o morro. Solta. Pera, está filmando. Solta o morro, solta. Espera aí, espera agora. Perdeu o vídeo. Perdi. Barra não. Tá. É. Azulão Moral. Na senha V40. Data 19. Dia do 2 de 2022. Moral. Na senha V40. 19 do 2 de 2022. Eita, coisa aí pra parar o vídeo. É pra ter parado aí, é.